Eu sou o jornalista Carlos Matias e falo diretamente do Pontão do Leblon, Zona Sul do Rio de Janeiro. Domingão de ciclone bomba, ondas realmente grandes. Bicho pegou de verdade, hein? Pela manhã, antes do auge do Suel, eu passei pela Zona Oeste, lá no Recreio. Fiquei um curto espaço de tempo, mas vi algumas séries oceânicas muito grandes mesmo. As ondas não estavam encaixando tão bem na bancada, não rolou um surf muito bom naquele espaço de tempo que eu fiquei lá. Mas aí por volta das 11 horas eu cheguei aqui no pontão do Leblon. Cara, teve um momento de mar limpo, poucas pessoas na água, mas alguns drops cabulosos, umas ondas realmente grandes, séries, cara, bizarras. Rolou um surf bem legal por aqui. Depois eu fui dar uma olhada no Sheraton, não estava encaixando tão bem. Os caras estavam optando por entrar por lá, já que a entrada pelo pontão estava quase impossível de varar na remada. Estava difícil mesmo. Então é isso, galera, deixo vocês com algumas das imagens que eu fiz aqui. Acabei usando a minha câmera de mão para registrar aqui, para ficar na agilidade com a câmera. E agora vamos curtir então, galera, se jogando aqui no pontão. Galera, o ciclone bomba vai continuar bombando aqui na cidade do Rio de Janeiro. Eu vou seguir ligado em tudo que está acontecendo nos principais picos para a gente curtir tudo isso aqui no Surf TV. Espero que tenham gostado. Não esqueçam do like. Até breve com mais vídeos. Um abraço.